Olá, tudo bem, queridos alunos, queridos tutores presenciais, coordenadores de polo? Nós estamos na nossa sexta aula da disciplina de análise das demonstrações financeiras. É, essa é a aula mais esperada, né? Que a gente vai fazer uma breve revisão de todo o conteúdo, dar uma noção do que vai cair nas avaliações e vocês vão fazer a tão esperada e sonhada prova, ok? Comigo hoje novamente, eu sou professora Adriano Dantas, está comigo aqui hoje novamente a professora Fernanda. A professora Fernanda. Olá, queridos alunos e tutores, sejam bem-vindos à nossa sexta aula de análise das demonstrações financeiras. Que ela seja bastante proveitosa para vocês. É isso aí. Sem mais delongas, né? Vamos lá para ver aqui no slide quais conteúdos que a gente vai é, falar na aula de hoje. Né? Quer dizer, nós vamos revisar toda a emenda, falar sobre interpretações e demonstrações contábeis. É, os conceitos dessas demonstrações, nós vamos falar sobre a análise das demonstrações contábeis. Já dentro da análise, vamos fazer a análise vertical, a análise horizontal, a gente vai verificar os índices de liquidez, os índices de endividamento, os índices de lucratividade, os índices de atividade e um pouquinho, sem cálculo e provavelmente é, não caindo nas nossas avaliações, sobre os métodos de previdão de falência. Então, esse último item aqui. Deixaria vocês um pouquinho mais tranquilos. Esse último item aqui não cai nas nossas avaliações, ok? Agora os demais sim. Então, primeiramente, um conceito né, de demonstrações contábeis. Elas constituem importante veículo de comunicação entre a empresa e seus shareholders ou stakeholders, acionistas, credores, clientes, funcionários e público em geral. Correto? Os shareholders são os acionistas das empresas, ou seja, aquelas pessoas que possuem parte de uma empresa. É, e os stakeholders são toda e qualquer parte que tem interesse em uma determinada empresa, que é todos, né? Então, se as é demonstrações contábeis é um veículo de comunicação entre a empresa e quem? Entre a empresa e todos os interessados. OK? Essa é a definição de demonstrações contábeis. Quem são todos interessados? Todo o público é fornecedor, é, é analista, é cliente, é o trabalhador, é o governo, principalmente o governo, são os analistas, enfim, toda a sociedade. Então o que, que ele é? Ele é, aqui está a empresa, ele é uma comunicação da empresa com todo o público que precisa de informação sobre as empresas, que são os usuários, né? Quais usuários? Investidores, empregados, credores fornecedores e outros credores comerciais, clientes, governos e suas agências usam bem isso e toda, enfim, toda a sociedade. Todo mundo precisa dessas demonstrações contábeis para entender o que acontece de fato nas empresas. OK? Quais demonstrações contábeis vai ser foco do nosso curso de finanças? No Brasil, a Lei 6404 alterada pela de 2007 ela indica Quais são as demonstrações financeiras? Só que qual é que o técnico de finanças a gente vai focar? No balanço patrimonial e na demonstração do resultado do exercício. É essas demonstrações que vocês vão encontrar na grande maioria das pequenas empresas, ok? Então a gente vai dar foco nessas duas demonstrações. A gente deu foco durante as aulas nessas duas demonstrações. Balanço patrimonial, desde lá da disciplina de contabilidade geral, a gente sabe que ele demonstra os saldos dos elementos patrimoniais agrupados em quais grupos? Ativo, passivo e patrimônio líquido, ok? Este é o balanço patrimoniais grupos de ativo, passivo e patrimônio líquido. Assim é o balanço patrimonial: é ativo, tem um ativo circulante e tem as contas. Ó, contas Caixa equivalente de caixas, contas a receber, estoque, outros créditos, né? Realizável a longo prazo, grupo de investimento, imobilizado e intangível. Esse é o ativo, é parte do balanço patrimonial. Mas nós falamos que são ativo, passivo e patrimônio líquido. Na outra parte, eu tenho junto o passivo e o patrimônio líquido. Passivo entre circulante, não circulante e aqui o patrimônio líquido. Sempre lembrando que o patrimônio líquido é o que nós chamamos de capital próprio e a, do patrimônio líquido para cima é o que nós chamamos de capital de terceiros, ok? Então aqui embaixo está o capital meu da empresa que é próprio dos sócios e aqui em cima estão capital dos de terceiros, ok? E quais são os componentes do ativo? O ativo ele é dividido em ativo circulante e ativo não circulante. O circulante é aquilo que as contas são realizadas em até 12 meses do encerramento do balanço patrimonial. E o não circulante? Todas as demais são não circulantes. Todas as demais contas são não circulantes. São circulantes até 12 meses do encerramento do balanço patrimonial. Ok? Seguindo: tem um ativo circulante. Quais são os ativos circulantes que a gente conhece? os disponíveis, que são o que São os valores que estão prontamente serão prontamente realizados, ou seja, transformados em dinheiro. São os estoques. São valores constantes constantes de estoques relacionados à mercadoria para a revenda, aquilo que eu quero revender, a material de uso ou consumo, né? O estoque de material de uso e consumo, aquilo que eu vou utilizar para a manutenção do prédio, para a manutenção das minhas operações, a matéria-prima que é utilizada pelas indústrias e como também os insumos também é, relacionados à indústria para a construção de um novo produto. que mais eu tenho no ativo circulante? Minhas contas a receber, valores a receber junto às terceiros, com vencimento até o fim do exercício seguinte. Então não é da vida todos os valores a receber a é terceiro? Não, só aquele que é até o fim do ano seguinte. E outros créditos, esses outros créditos aqui, imposto a recuperar, é um tipo de ativo, uma despesa que eu pago antecipadamente é um tipo de ativo, adiantamentos a empregados e adiantamentos a fornecedores também é um tipo de ativo, ok? São valores que você tem a receber. E o ativo não circulante, ele, é, ele é, fica dividido, é dividido em quatro grandes grupos. Realizava um, um prazo que tem as mesmas características das contas a receber, Lá do ativo circulante, só com a diferença. Ele só vai ser realizado após o final do exercício seguinte. Tem alguma exceção? Tem ó, participação em outras companhias também. E o empréstimo a pessoas ligadas, a pessoas ligadas, tão, sempre, independente do prazo, ele sempre vai ser não circulante, ok? Que mais eu tenho no não circulante? Eu tenho os investimentos, participações em outras sociedades e outros investimentos em bens com características permanentes, imóveis e veículos não de uso, aquele que não se destina às atividades operacionais da empresa. Se eu tenho um veículo lá de colecionador, só para eu, para ele ganhar valor, para eu vender lá na frente, isso aqui também é um investimento. Agora se eu tenho um veículo que é para estar ligado está relacionado diretamente às atividades operacionais das empresas. Esse veículo vai ser imobilizado, bens com características permanentes. Agora, o intangível são bens não corpóreos destinados aos, às operações das empresas. Isso aqui são marcas, patentes, software. Depende do software, são coisas que você não pode tocar, mas é o que tem valor e ele gera é provável benefício econômico para a empresa no futuro, ok? Passivo é mais tranquilo, os componentes do passivo. Ele também é passivo circulante e não circulante. Circulante, devem ser liquidados ou pagas em até 12 meses do encerramento do, do balanço patrimonial. E o passivo não circulante, todas as demais contas, ok? Passivo circulante, exemplo, fornecedores, empréstimos e financiamentos, Obrigações fiscais, obrigações sociais trabalhistas, contas a pagar e provisões. Passivo não circulante, empréstimos e financiamentos a longo prazo, contas a pagar de longo prazo, obrigações sociais e tributárias a longo prazo. Mas o tributo é a longo prazo? Normalmente não, mas nós temos é, parcelamentos tributários que é além do exercício seguinte, aí seria aqui. No passivo não circulante. Outros passivos e provisões de longo a longo prazo, ok? Atenção, atenção! Você distinguir entre circulante e não circulante é primordial para a correta análise das demonstrações contábeis. Pergunto: o que é melhor ter uma dívida que vence amanhã ou que tenha vencimento no final do mês? Ter um valor a receber amanhã ou no final do ano. E aí, queridos alunos, o que, que é melhor para você ter uma dívida que vence amanhã, a sua dívida você vai dever para pagar amanhã, ou a mesma dívida, o mesmo valor, sem juros, que vença somente no ano que vem. Com certeza, quanto mais tarde for vencer a sua dívida, mais tempo você vai ter para ganhar dinheiro para pagar aquela dívida. Então a diferença entre curto e longo prazo no balanço patrimonial. Faz com que a empresa trabalhe no momento certo para buscar a melhor opção para o pagamento da sua obrigação. Da mesma forma, isso traz informação para a empresa para que ela, no momento da sua venda, saiba em qual momento e qual prazo eu posso estabelecer para os meus clientes. Isso aí a gente vai ver muito bem na hora que a gente chegar lá nos prazos médios, mais no, ao final da aula, ok? De volta para os slides. Já tendo essa atenção de curto e longo prazo, que é muito importante, circulante e não circulante, vamos falar rapidamente sobre a demonstração do resultado do exercício. A demonstração do resultado do exercício demonstra o comportamento das contas de resultado durante um determinado período, indicando se a empresa obteve lucro ou prejuízos, ou seja, né, a empresa teve a sua receita de vendas menos os seus custos. Né? menos as suas despesas vamos chegar no que no lucro que a empresa obteve naquele período. Então essa é a demonstração do resultado do exercício quanto a empresa obteve de lucro em relação às suas vendas daquele período. Então nós temos aqui o modelo da demonstração de resultado do exercício, né? receita bruta menos as deduções de vendas igual a receita líquida, menos os custos de venda, que é igual ao resultado bruto, menos as despesas operacionais, que é igual ao resultado operacional antes do resultado financeiro. Aí nós temos resultado financeiro igual ao resultado líquido do período. Então, ou seja, qual o lucro daquela empresa naquele período, naquele ano? Nesse caso aqui foi o ano de 2011. OK. Falamos sobre as demonstrações. Agora vamos fazer uma abordagem inicial sobre a análise das demonstrações. O que é analisar? Analisar é o processo de decomposição, análise, né? desculpa, do grego análise, de solução. É o processo de decomposição de uma substância ou um tópico complexo em seus diversos elementos constituintes, a fim de se obter uma melhor compreensão sua. Ou seja, dissolver para poder ter uma melhor compreensão. Então a análise do, das demonstrações contábeis, o objetivo é o quê? Extrair informações das demonstrações contábeis, das demonstrações financeiras para a tomada de decisões. Extrair, OK? Tornando mais fácil de se verificar a situação de uma empresa, OK? Nós vamos trabalhar em cima do nosso tripé de decis, decisorial, né? Tripé de decisões. Baseado em liquidez, endividamento, rentabilidade. Esses são os tripé que a gente trabalha na aula. Correto? Vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre análise vertical e horizontal. A análise vertical dentro do próprio ano. Horizontal eu estou verificando, vários anos estou verificando no horizonte. Para ser mais explicar um pouquinho mais a análise vertical, a análise vertical indica a relação das informações, desculpe. Dentro de um mesmo período, ou seja, indica o percentual que as contas representam representam das operações saldos de um mesmo período. Então, quando eu estou falando de análise vertical, estou falando de um mesmo período. Um mesmo período. Atenção! Atenção na hora da avaliação. Vertical, eu estou falando de um mesmo período. Como é que se calcula então? Como é que se faz a análise vertical? Como é que se calcula a análise vertical? De conta do balanço patrimonial. Análise vertical da compra do grupo A é a conta ou grupo A dividido pelo total do ativo vezes 100. Correto? Já vamos fazer um cálculo? Tenho aqui, análise vertical do ativo circulante é igual a ativo circulante dividido pelo total do ativo vezes 100. Quanto é que é o ativo circulante? 29 mil, está aqui, ó, ativo circulante. Quanto é que é o total do ativo? 86.700 vezes 100. Okay. 29 mil dividido por 86,700 é igual a 0,33448. Quando eu multiplico por 100, eu transformo em percentual, correto? Então, aqui é, é lembrar que a questão dos arredondamentos, tá: se aqui for maior que 5, maior ou igual a 5, o 3 aqui vira 4, se for menor do jeito que é, ele permanece do mesmo jeito, correto? Como aqui é percentual, quando eu multiplico por 100, fica 33,448. O 8 aqui é maior que 5, então fica 33,45, esse é o valor. O senhor, se eu colocar 44 lá na atividade é, de percurso, não tem problema. O tutor, o tutor online aí, ele não vai à distância, ele não vai descontar ponto, porque você, um centavo para mais ou um centavo para menos, ok? Então, o valor do ativo, análise vertical do ativo circulante, 33,43%. Ok? E a análise vertical? É, do demonstração de resultado do exercício. É conta ou grupo dividido pela receita líquida. Correto? Vezes 100. Então eu tenho aqui. Vamos fazer dos custos das vendas? Custos das vendas, quanto é que é? 76,250. Qual o total do, da minha receita líquida, né? 140.250. Vezes 100. 76,250 dividido por 140.250 dá 0,54367. Quando eu multiplico por 100, eu chego no percentual. Então o custo das vendas é igual a 54,37%. Fechado? Então, esse é o cálculo que a gente faz da análise vertical do, da demonstração do resultado do exercício. Lembra que sempre eu vou pegar aqui a receita. Líquida, a conta pela receita líquida. Estamos falando da análise vertical. E a análise horizontal? A análise horizontal ela indica a evolução das contas entre períodos, ou seja, indica o percentual que as contas evoluem ou regridem de um período para o outro, ou seja, de um ano para o outro. Ok? Então a análise horizontal ela compara entre anos. Não é só aquele ano, é o ano 1 com o ano 2, o ano 2 com o ano 3 e assim sucessivamente, muita atenção nisso. Pode ser que tenha na prova. Análise horizontal do balanço patrimonial. É a conta ou grupo, né, A do ano 2, eu pego a conta ou grupo A do ano 2 e divido pela conta ou grupo A do ano 1, é sempre assim, o um, 2 dividido pelo 1 e ao final multiplico por 100. Um exemplo aqui, se eu for fazer do ativo, ativo do ano 2 dividido por ativo do ano 1. Um. Ativo do ano 2012, o ano atual, dividido por ativo do ano 2011, que é o ano anterior. Ativo do ano atual dos 94.800, ativo do ano anterior, que é 2011, 86.700, multiplico por 100 ao final. Então a análise horizontal é 1,09%. 3,4,2, quando eu multiplico por 100, eu chego ao valor da minha variação de 109,34%, ou ainda se eu trabalhar diminuindo 100%, é só colocar 9,34%, ok? Então essa aqui foi a minha análise horizontal. Recapitulando sempre, o ano 1 tudo vai ser 100%, né? Porque ele é a base ó. de 100 para quanto? De 100 para 109%, correto? De 100 para 109%. Fechou? Análise horizontal da demonstração de resultado do exercício. Aqui ó, é conta o grupo, do mesma forma, conta o grupo A do ano 2 para conta o grupo A do ano 1. Um. O que, que é isso então? Ó, Se eu for fazer da receita bruta, é a receita bruta do ano 2, que é o atual, 2012, dividido pela receita bruta do ano de 2011. Correto? Receita bruta do ano de 2012 é 175 mil, dividido por Receita bruta do ano de 2011, mil vezes 100 vai me dar o resultado da análise horizontal da receita bruta. Então, a minha receita bruta variou quanto? 1,060,060 060, vezes 100. Isso em percentual dá quanto? dá 106,06%, ou uma variação de 6,06%. Ok? Esse é o cálculo da minha análise horizontal. Vamos agora para o índice de liquidez. É endividamento, ok? Gente, nós partimos agora, chegamos num ponto é, primordial da análise. Quando a gente faz a análise vertical e horizontal, nós estamos, estamos mostrando a informação de um todo, de todo o balanço patrimonial, de toda a demonstração do resultado do exercício. Traz informações importantes? Traz. Mas, quando eu começo a extrair informações, é a partir de agora, quando eu começo a calcular índices e quocientes. Ok? Então, muita atenção nos índices inconscientes. A análise vertical e horizontal dá um norte do que aumentou mais, do que diminuiu, para você tomar a decisão. Mas agora, nos índices, é que você consegue extrair mais informações de maneira mais sólida para a tomada de decisões. Vamos lá para os índices? Cá nos slides. Vamos falar primeiramente do índice de liquidez. Os índices de liquidez indicam a situação financeira das empresas e os mesmos se relacionam com o prazo de realização e exigibilidade das contas componentes do ativo e do passivo. Outro ponto interessante é se comparar com as empresas do mesmo setor que você atua. Vale lembrar que nos índices de liquidez, quanto maior for o índice, melhor. Aí nós temos vários índices, né? Nós temos no índice de liquidez, nós temos a liquidez corrente, a liquidez seca, a liquidez geral, liquidez imediata. Vamos estudar agora a liquidez corrente. Indica a relação entre os ativos com realização a curto prazo e os passivos que serão exigíveis a curto prazo. A liquidez corrente indica a capacidade de pagamento a ser exigida no curto prazo. Então liquidez corrente eu vou pegar as minhas o saldo do ativo circulante dividido pelo passivo circulante. Agora a liquidez seca indica a relação entre os ativos com realização a curto prazo reduzidos os estoques e os passivos que serão exigíveis a curto prazo. Então liquidez seca eu vou pegar o saldo da conta do ativo circulante menos os estoques dividido pelo passivo circulante. Liquidez geral indica a relação entre os ativos com realização a curto prazo e os passivos que serão exigíveis a curto e longo prazo. A liquidez geral indica a capacidade de pagamento a ser exigida em curto e longo prazo. Então, liquidez geral: eu vou calcular ativo circulante, vou pegar o saldo da minha conta do ativo circulante mais realizável a longo prazo, dividido pela, pelo saldo das contas do passivo circulante mais o passivo não circulante. Agora, vamos para a liquidez imediata. Indica a relação entre as disponibilidades e os passivos que serão exigíveis a curto prazo. A liquidez imediata indica a capacidade de pagamento considerando apenas os ativos de conversão imediata de numerados. Quais são eles? Então, liquidez imediata é disponibilidades dividido pelo passivo circulante. Lembrando que a disponibilidade é o caixa, o banco, né? caixa equivalente de caixa e banco temos aqui então o balanço patrimonial vamos calcular a partir do balanço patrimonial vamos calcular todos os índices de liquidez que indica a relação quanto é que a empresa tem de dinheiro quanto que a empresa consegue arcar com as suas obrigações quanto que ela tem de caixa para poder pagar ou de bens de curto prazo que ela possa pagar quanto que ela está líquida ok balanço patrimonial aqui tem um ativo tem um passivo é o que a gente já conhece desde a aula contabilidade geral. Vamos lá para o cálculo. A liquidez corrente é assim é ativo circulante dividido por passivo circulante. Se o meu ativo ali é 29 mil, meu ativo circulante é 29 mil. Coloca aqui 29 mil aqui. Se o meu passivo circulante, olha, ele é 20.600, coloca 20.600 aqui. 29 mil dividido por 20.600 é igual a 1,407, arredondando aqui o 7 para 1,41. 1, Professor, eu coloquei em 40, tá errado. Não é, não arredondou, mas não, não é o suficiente para ser colocado errado nas atividades de percurso. Ok? Vamos lá. Liquidez seca, exemplo de cálculo. A liquidez seca. Eu tenho ativo circulante, agora eu diminuo dele o estoque, dividido pelo passivo circulante. Meu ativo circulante, como a gente já viu, é 29 mil, meu estoque é 6.700 e o meu passivo circulante, como a gente já viu, também 20.600. Então, qual é o cálculo? 29 mil menos 6.700 é igual a 22.300 dividido por 20.600, chega na minha liquidez seca que é 1,0825 um ou simplesmente 1,08. Fechado? Agora vamos calcular o que nós chamamos de liquidez geral, ou seja, a liquidez de, considerando tudo que eu tenho para receber e tudo que eu tenho para pagar, tanto de curto quanto de longo prazo. Ativo circulante mais realizável a longo prazo passivo circulante mais L.P. ou aqui eu posso colocar mais o passivo não circulante. Esse L.P. e o P.N.C. é a mesma coisa, ok? Então eu vou buscar lá 29 mil de ativo circulante mais 4.500 de realizável a longo prazo. Vou mostrar no balanço aqui rapidinho. Ó, 29 mil mais isso aqui o 4.500 do realizável a longo prazo, correto? E lá vai ser esse daqui, mas esse aqui que é o exigível a longo prazo ou ativo ativo não passivo não circulante. Vamos para o cálculo lá do último. Da 33.500 dividir e 20.600 mais 3.000, mil agora 23.600. Então quanto é que dá a minha liquidez geral? 1,4194 ou arredondando 1,42. Ok? Fizemos todos os cálculos da ah, tem liquidez imediata ainda. Liquidez imediata é o caixa banco dividido pelo passivo circulante. Liquidez imediata é igual a 13 mil dividido por 20.600, ou seja, 0,311 ou 0,63 aqui seria é, o mais, é o valor correto aqui da liquidez imediata, ok? Então nós fizemos a todos os cálculos de liquidez imediata, correto? Todos os cálculos lá da liquidez nós já fizemos, beleza? Pegamos a primeira perna do tripé, liquidez. Agora nós vamos para a segunda perna, que é endividamento. Fechado? Feito toda a liquidez, o quanto que eu consigo pagar, se eu tenho caixa para pagar minhas obrigações, é uma parte, correto? Vou fazer só uma observação aqui, gente. Dúvidas, por favor, professora, postem os seus tutores presenciais e passe para a professora Fernanda, que a professora Fernanda traz e a gente discute um pouco mais sobre algum assunto que gere dúvida, ok? Seguindo aqui a nossa aula, agora nós vamos falar sobre índice de endividamento. Os índices de endividamento indicam a composição das origens das empresas. Como assim? Da onde veio o meu dinheiro? Veio de quem? Faz em relação a prazo de exigibilidade das contas, componentes do passivo circulante também do não circulante, e ainda com capital próprio. Todo o meu dinheiro ou ele vem de terceiros, ou seja, fornecedores, bancos, ou ele vem dos próprios sócios, que é o capital próprio. Então tem essas duas origens, o endividamento trabalha com isso, tá? trabalha com essas duas vertentes. O endividamento é como? O endividamento é preciso ter um cuidado especial sobre o juro cobrado. Juro muito alto inviabiliza prazos maiores. A regra geral é quanto menos dívida a curto prazo, melhor. Então endividamento vai ser assim, quanto menor, melhor. Quanto maior o endividamento, né? só pensar no seu dia a dia, você quer dever muito ou quer dever pouco? OK? A coisa é meia óbvia. Eu quero quanto mais dever menos. Correto? Endividamentos, Quais são os índices? Nós vamos trabalhar o índice de endividamento geral ou participação de capital de terceiro, nós vamos trabalhar a composição do endividamento. A gente trabalha também imobilização do patrimônio líquido, como também imobilização dos que nós chamamos de recursos não correntes. Beleza? Aquele que não está disponível dentro do ano. Exemplos de cálculos de endividamento. Então, no endividamento, nós vamos analisar o que? As origens, são as contas do passivo e do patrimônio líquido. Endividamento geral ou participação de capital de terceiros. Então, nós vamos pegar 20.600 mais 3 mil dividido por. 20.600 mais mil mais 63.200. O que, que representa cada valor desse, professor Adriano? Vamos lá no o, endividamento. O, vingida, o endividamento o endividamento geral: esse 20.600 representa o passivo circulante, esses mil representam o passivo não circulante, ok? E esse aqui, o patrimônio líquido, ok? Deixa eu anotar aqui essa fórmula que ficou. Então, esse daqui é o meu passivo circulante. Esse outro aqui é o meu passivo não circulante. Então, ou seja, aqui, passivo circulante, passivo não circulante, esse daqui é o meu patrimônio líquido. e fechou a fórmula. Ok, calculando, né? O meu endividamento geral vai ser 23.600 dividido por 86,700 vezes 100. Meu endividamento geral vai ser 0,2722 ou 27,22%. Fechado então, o endividamento geral, é tudo que eu devo. E o que ele indica? Ele indica quanto que das minhas dívidas. É capital terceiro. Nesse caso aqui foi pouquinho, né? 27%, 22% é terceiro. A grande maioria do capital investido na empresa é capital próprio, ok? Composição do endividamento passivo circulante dividido por passivo circulante mais passivo não circulante vezes 100. Então vamos pegar o valor do passivo circulante, que é 2600, dividido por passivo circulante, que é 2600 mais o passivo não circulante, que é 3000, multiplicando por 100. Então a composição do endividamento vai dar 0,87288 ou 87,29. É o índice de composição do endividamento. Exemplo de cálculo de índice de endividamento e mobilização do patrimônio líquido. Então, vou pegar o saldo das minhas contas de investimento, mais imobilizado, mais o intangível e vou dividir pelo meu PL. O meu investimento é R$ 1.500,00, o imobilizado. 50.200 o meu intangível 1.500 dividido pelo meu PL que é 63.100 eu vou chegar na imobilização do patrimônio líquido de 0,84310 ou 84,31%. O que quer dizer isso, professor Adriano? Isso aqui significa que de tudo que eu tenho de recurso na empresa, do meu do meu patrimônio líquido, o meu patrimônio líquido representa 80%, ele consegue compor 84% de, do meu patrimônio líquido está lá parado na empresa, ok? E os outros 16% está dando suporte tanto para o circulante quanto para o realizável a longo prazo. O grau de imobilização do meu patrimônio líquido é de 84%. Além, então o meu patrimônio líquido ele arca com todo o meu imobilizado, todo o meu é, é, investimento de longuíssimo prazo, toda a minha estrutura e ainda sobra, né? Então ele aqui, ele abaixo de 100% já está excelente. Então todo o meu patrimônio, todo meu investimento de longo prazo, toda a estrutura da minha empresa está arcada por capital próprio. Não precisa de participação de capital de terceiro. Ou seja Ele representa esses bens só representa 84,31% do meu patrimônio líquido. OK? Imobilização dos recursos não correntes. Então vai ser investimento mais imobilizado mais intangível dividido pelo passivo não circulante mais PL vezes 100. Então o meu investimento é 1.500, o imobilizado 50.200, o intangível 1.500 dividido pelo meu passivo não circulante que é 3.000 mais o meu PL que é 63.100 vezes 100. Então. O índice de imobilização dos recursos não correntes é 0,80484, ou seja, 80,48%. 80,48% de tudo que eu tenho de recurso que não seja de, conto, de curto prazo é, está empregado nos meus imobilizados, que a gente chama, na minha parte mais imobilizada da empresa, na parte mais fixa. Trabalhamos a segunda perna, vamos para a terceira perna, índice de lucratividade e rentabilidade. Vamos lá, esses índices fazem relação entre o lucro e o quanto vendemos, enquanto a rentabilidade faz relação entre o lucro com o quanto investimos. No fundo, no fundo, o que buscamos sempre é rentabilidade sobre o que eu investi. Correto? Então como é que funciona isso daqui? É sempre assim: quanto maior os índices de lucratividade e rentabilidade, quanto maior, mais feliz eu fico. Quanto maior, melhor. Ok? Vamos falar agora especificamente de lucratividade. Esses índices indicam o percentual dos lucros em relação às receitas da empresa, sendo utilizada normalmente a receita líquida como base da receita. Ok? Quais índices de lucratividade a gente vai trabalhar? A gente vai trabalhar a margem bruta e a margem líquida. Essa margem bruta a gente chama também de margem de contribuição. Então está aqui a demonstração de resultado do exercício, só para vocês tirarem a informação. Eu vou precisar do quê? Vou usar isso aqui, ó, receita líquida, resultado bruto e resultado líquido do período. É essas três informações que eu vou utilizar para calcular a margem, beleza? Então vamos lá. Margem bruta, resultado bruto dividido por vendas líquidas. Margem, resultado bruto é 64 mil, vendas líquidas é 140.250. A minha margem bruta é de 0,45632. Quando eu coloco isso em percentual, multiplicando por 100, eu chego no percentual, dá 45,63%. Essa é a margem bruta da minha empresa. Correto? Isso aqui é o, que, é o quanto eu tenho para arcar com todas as despesas, e, inclusive com os lucros que os, que os sócios, os donos da empresa, desejam obter ao final do período da empresa. Margem líquida: a margem líquida é quanto sobrou de fato. É o resultado líquido, menos vendas líquidas. Margem líquida, o resultado líquido foi 2.000. Vendas líquidas 140.250. Então a minha margem líquida é 0,01426. Multiplicando por 100, eu chego no percentual de margem líquida e não bruta aqui embaixo, tá? Margem líquida de 1,43, correto? Minha margem líquida é de 1,43. Vamos falar agora sobre rentabilidade. Esses índices indicam o percentual da renda que a empresa está obtendo, considerando os dados do patrimônio da empresa, do patrimônio da empresa. Nesse sentido, os índices de rentabilidade indicam o percentual do lucro obtidos, considerando partes específicas do investimento. O que, que são os investimentos? São todos os meus ativos. É tudo que eu investi na empresa, é todo bem, todo o direito que eu tenho lá do lado do meu ativo. Esses são todos os meus investimentos. Quais índices de rentabilidade eu vou trabalhar? Retorno sobre o ativo, ou seja, tudo que eu tenho à minha disposição, e retorno sobre o capital próprio, ou seja, o quanto que eu retornei, quanto que dá de retorno de de rentabilidade para mim, de renda para mim, sobre o capital que eu investi naquela empresa. Correto? Vou usar o que para isso? Eu vou usar Receita Líquida, novamente, resultado bruto, resultado líquido, e vou usar também o total do ativo, e vou usar também o meu patrimônio líquido, essas são as informações que eu tenho para poder calcular as rentabilidades. Retorno sobre ativo. É o lucro ou prejuízo líquido, né, dividido pelo ativo total. Lucro líquido foi mil dividido pelo total, eu tenho um retorno sobre o ativos de 2,31%, OK? Retorno sobre o capital próprio. Eu tenho lucro líquido de 2000, eu tenho um patrimônio líquido de 63.100. Qual foi o retorno do meu capital? num período, no ano, 3,17%. OK? Então, essa é o meu retorno sobre capital próprio. Agora eu quero falar um pouco para vocês sobre re relação da margem e giro. Para termos retorno esperado, ter o melhor lucro possível, a gente tem dois caminhos: ou eu ganho na margem, ou eu ganho no giro. Posso ter maior margem e alcançar o melhor retorno mesmo com giro pequeno, ou ainda ter um maior giro e alcançar o melhor retorno, mesmo com uma margem pequena. Ok? Então vamos lá. Relação de margem-giro: a gente vai apresentar aqui para vocês, é, inserir o cálculo do que nós chamamos de giro do ativo, que representa o quanto os meus ativos giraram considerando todas as minhas vendas. E a gente vai trabalhar com vendas líquidas. A fórmula é vendas líquidas dividido por ativo total relação margem giro, vendas líquidas dividido por ativo total, 140.250 dividido por ativo total, 86.600, significa que meu ativo girou naquele ano 1,6195 vezes, OK? Já para ainda em relação à margem, para descobrir uma rentabilidade sobre o total dos recursos controlados pela empresa, também chamado de retorno sobre os ativos, podemos simplesmente multiplicar o giro do ativo pela margem líquida, podemos estabelecer então a seguinte fórmula: rentabilidade é igual giro do ativo vezes margem líquida. Rentabilidade é igual a giro do ativo 1,6195 vezes 1,43%, que é a margem líquida. A minha rentabilidade é igual a 2,31. Considerando tudo que eu tenho à minha disposição, minha rentabilidade é de 2,31%. Por fim, e um índice paralelo a esses três, entre endividamento, liquidez, endividamento e rentabilidade, nós temos atividade que acaba impactando em todos os outros, em todos os outros três. Os índices de atividade, também chamados de prazo médio, indicam uma estimativa em dias dos prazos de atividades operacionais da empresa. Ok? É uma estimativa somente. Não é né, fixado, não é. Não é que seja exatamente isso, mas ele estima um prazo médio das operações que a gente já vai falar. Mas ele é muito importante. E aqui eu já digo isso, mesmo que os prazos médios sejam uma estimativa, média arbitrária, eu indiquei isso, seu uso ajuda as empresas a tomarem decisões importantes a respeito dos seus ciclos operacionais, como também do que nós chamamos de ciclo financeiro. Correto? Então vamos lá, vamos calcular. Aqui as informações do balanço e da DRE para calcular os prazos, correto? Vamos calcular primeiramente o prazo médio de renovação de estoque. Pego o estoque e divido pelo CMV. O estoque eu vou buscar da onde? No balanço patrimonial. E o CMV? Demonstração de resultado do exercício. Quanto que é o meu estoque? 6.700. Quanto que é o meu CMV? 76.250. 6.700 dividido por 76.250 dá igual a 0,08%. 7869, quando eu multiplico por 360, eu chego no prazo médio de renovação, quanto o meu estoque demora para sair, na verdade, rotação, renovação de estoque, que é 31,63 dias, ok? Uma estimativa do prazo médio que o meu estoque demora para entrar e sair da empresa é 31,63 dias. Seguindo, prazo médio recebimento de vendas. Duplicatas a receber, isso aqui eu só estou falando da duplicatas a receber relacionada à venda de mercadorias. Dividido por vendas vezes 360. duplicatas a receber é 7.800. Vendas minhas líquidas R$ 165.000. Prazo médio de renovação do estoque 0,47273 vezes 360. Meu prazo médio de recebimento de vendas é igual a 17,02 dias. Ou seja, eu demoro para receber a minha venda após vendido 17,02 dias, ok? Seguindo, prazo médio de pagamento de compra é o tempo que eu demoro de comprar e pagar. Para eu achar o prazo médio de pagamento de compras, primeiramente eu tenho que achar compras com a seguinte forma, CMV mais estoque final menos estoque inicial. Compras é igual a 76.250, que é o CMV, que eu acho aonde? Na DRE. Menos estoque final, que é o que? É o estoque do ano que eu estou calculando. E o estoque inicial é o estoque do ano anterior, correto? Então em 2012, esse aqui é o estoque de 2011, esse aqui é o estoque final de 2012. Então eu cheguei em compras, 76.450 que são minhas compras. Só agora eu consigo calcular o prazo médio do pagamento de compras. É fornecedor dividido por compras, vezes 360 mil reais de fornecedor, dividido por 76.450, chego a 0,01308 vezes 360 significa que o prazo médio entre comprar e pagar toda a minha mercadoria é de 4,71 dias, ok? Ciclo operacional, quanto que demora do momento da compra até o momento da minha, do recebimento da minha venda? Prazo médio de rotação de estoque por prazo médio de renovação é, do recebimento de vendas. É 31,63, que é o prazo médio de rotação de estoque, mais 17,02, que é o prazo médio de recebimentos de venda. Ciclo operacional é 48,65 dias. Correto? Ciclo de caixa é o ciclo operacional menos o prazo médio de pagamento de compras. Ciclo operacional é 48. Prazo médio 4,71, 43,94 dias, é o ciclo de caixa. É o quanto que os fornecedores bancam meu caixa. Por que disso? Ó, meu ciclo operacional, e a gente vai para aqui que a gente vai entender melhor. Meu ciclo operacional é o quê? Meu ciclo operacional é o tempo que demora de entre comprar, vender e receber. Eu compro, vendo e recebo em 48 dias. Correto? Eu compro também, de novo, eu compro e pago com 4,71 dias. Correto? Então o que significa que Eu tenho um ciclo de caixa de quanto? 43,94 dias. Quem que está bancando esse 43,94 dias? Isso aqui está sendo bancado tudo por suas operações, por seu recurso. O fornecedor só banca para você 4,71 dias. Isso aqui, num longo prazo, ele acaba. Causando alguns impactos negativos na empresa. Então, o ciclo de caixa aqui de 43,94% indica o tempo que não é o fornecedor que está te ajudando. É você com o seu próprio recurso, com seu próprio dinheiro. Ok, beleza? Só para a gente passar aqui ó: prazo médio é, de recebimento de vendas, menor melhor. Prazo médio rotação de estoque. Quanto menor. Pensa bem, gente. Eu é melhor receber antes? Então é melhor receber antes. É melhor quanto mais rápido eu receber, melhor. Então quanto menor o prazo do meu recebimento, é menor. Prazo médio de rotação de estoque? Quanto menor, melhor. Pagamento de fornecedores? Quanto maior, melhor. Ciclo operacional? Quanto menor o ciclo de eu, entre eu comprar, vender e receber, quanto menor, melhor. Ciclo de caixa? Quanto menor, melhor. ok? Se negativo, fantástico, que é o fornecedor que está bancando todos os os meus, o é, meu caixa, beleza? Temos a necessidade de capital de giro, vamos para as fórmulas aqui, necessidade de capital de giro. Necessidade de capital de giro vai, é, é essa fórmula, é o passivo não circulante mais o capital de giro, mais o patrimônio líquido é igual, e menos o ativo não circulante. Patrimônio passivo não circulante menos mais patrimônio líquido, menos ativo não circulante 57,5%. 700, ou seja, capital de giro é igual a 8.400, quanto que eu tenho para girar dentro da empresa, quanto que vai, dar, vai me dar folga lá dos meus ativos circulantes. Necessidade de capital de giro é o ativo circulante operacional menos o passivo circulante operacional, que a gente já passa para vocês dividido aqui, tá, ó, passivo financeiro, passivo circulante operacional e aqui para baixo, ativo circulante financeiro, ativo circulante operacional. Ok? 14.500 menos 14.000, minha necessidade de capital de giro é igual a 500 reais. Ok? E o saldo em tesouraria é o meu ativo circulante financeiros menos meu passivo circulante financeiro. 14.500 menos 6.600, meu saldo em tesouraria, o quanto que eu tenho em tesouraria é de 7.900. Ou se eu tenho capital de giro de 8.400 e eu tenho a necessidade de 500 a diferença dos dois é igual ao meu saldo em tesouraria então eu tenho sobra de capital de giro ok gente essa aula é passagem de fórmula de cálculo acaba sendo um pouco corrida lembra lembra se lá agora para a empresa os cálculos é fácil as fórmulas estão no fim da prova é só olhar o que está sendo pedido e lá nas fórmulas e calcular com toda a paciência do mundo o que eu quero de vocês é que vocês utilizem as informações Pense bem, se você comprar um pouco menos, às vezes você resolve todo o problema financeiro da empresa. Se você aumentar dois, três dias do, da, da, do prazo que você tem para pagar o fornecedor, melhora a vida financeira da empresa. Se você diminuir dois, três dias do prazo que os seus clientes te pagam, melhora a situação financeira e operacional da sua empresa. Lembre-se disso sempre, às vezes ações pequenas causam um impacto fantástico nas empresas na vida financeira das empresas outra dica quem cobra primeiro é quem recebe primeiro ok porque que as empresas ligam bastante para você quem cobra primeiro é quem recebe primeiro quem não cobra não recebe é o cara que deixa por último ele até paga mas deixa por último ok Professora Fernanda, as considerações finais isso professor adriano é, todos os tutores né estão mandando aqui é, comentando que os alunos estão bem atentos na revisão né o o pessoal de Vilhena, de Jaru estão aqui e estão falando assim, olha, nós vamos, o nosso polo vai tirar 10, <laughs> a maioria está respondendo aqui, o pessoal de Porto Velho também está participando e eles estão todos atentos aqui participando do chat, né? Ok, gente, olha, é um prazer enorme ter trabalhado com vocês e vocês encontros você professora Fernanda, obrigado pela companhia aos meninos do estúdio a todo mundo muito obrigado é, Curso técnico Finanças é a última disciplina que o professor Adriano leciona O professor Adriano não leciona mais nenhuma disciplina acho que a Fernanda também não é, sejam felizes vocês espero que a gente tenha ajudado que a gente se encontre aí pelos dia pelo dia a dia na parte profissional espero que vocês tenham muito sucesso na vida profissional e também na prova de agora a pouco, ok um grande abraço até uma próxima oportunidade, se Deus quiser e Ele há de querer. Até lá.